Galera, vocês estão vendo aí a quadra poliesportiva do Morada do Sol, algumas casas aqui no Morada do Sol. Desse lado de cá são as casas da ocupação. E do lado de lá, vocês vão ver, são as casas contempladas no dia 31 de janeiro de 2019. Foram entregues aqui as casas, né? Então, ainda não houve a primeira parcela do pagamento via bancário. Isso é para acontecer agora em 2022. Então já regularizaram a instalação, já tinha luz, né? Eles entregaram com luz. Só que ainda estava muito nas gambiarras para as casas da ocupação que o pessoal ocuparam. E o governo ia acabar isso aqui. O que aconteceu? Viram que tinha muitas famílias carentes que estavam morando aqui, então resolveram contemplar a família carente e entregou as casas. E algumas dessas, alguns sabidões, pegaram para vender. Então eles estão vendendo hoje de 8 a 14 mil reais, dependendo de como está o estado da casa. Então tem dois dormitórios, né? Sala, banheiro, tem um quintal. Ela é 5 metros de casa com quintal. Então é assim. Aqui é a quadra poliesportiva. Nós estamos aqui no parquinho do Morada do Sol. Falta uma limpeza, né? Vou mostrar aqui para vocês. Mas esse parquinho aqui ainda é muito visitado. Daqui a pouco, quando o sol der uma estiadazinha, aqui vai ter muita gente. Então é assim, venha para cá, um lugar tranquilo. Então fica no Maracanã, depois daqui tem o Santo Antônio e antes daqui tem o Amendoeiras. Tudo tem a ver com o bairro Maracanã, que é a entrada ali do Maracanã, quem vem para o distrito. Aí você entra para cá. Aí tem esse condomínio, esse residencial, bem bacana aqui para morar. Beleza, então? Vamos conhecer mais um pouquinho. Se você observar bem ali, ó, você está vendo o um pedaço do Amendoeiro, lá do outro lado, residencial Amendoeira. Daqui não dá para ver o Santo Antônio, que é mais muito para frente. Mas aqui vocês estão vendo o residencial Amendoeira, que é muito, que é um pouco antes do Morada do Sol, para quem vem ali do Maracanã, né? Que é a festa da Jussara, que é bem conhecida aqui na Grande São Luís. Agora vou mostrar aqui o posto de saúde. Esse aqui é o muro do posto. Vamos lá. E ali a quadra poliesportiva. Assim que começou a liberação, né, de ocupação de casas, e a polícia não estava intervindo, permitiu, aí aconteceu que o pessoal começou a pegar a casa do outro e tomar de quem já estava na casa. Aí o bonde do 40 começou a ajeitar algumas coisas e ajudou algumas famílias, prejudicou outras, mas é assim. Então por isso tem esses dizeres aqui. Mas nós estamos aqui mostrando mais para vocês do Amendoeiras aqui, gente. Como vocês viram, Amendoeiras lá do outro lado. Agora vamos mostrar mais do Morada do Sol. Vocês estão vendo a imagem aí do posto de saúde. Está apedrejado, está dessa situação. Só que o pessoal já está fazendo aquela limpeza, está ajeitando. O prefeito vem aqui fazer aí uma pré-inauguração. Vem aqui para dar o parecer para nós, moradores. Eu também sou morador daqui, do Morada do Sol. E ele vem falar aqui que vai entregar o posto. Posto este que estava totalmente ajeitado e tal. Só que aí algumas pessoas, por ele não ter sido inaugurado, ficaram chateados, né? Começaram a apedrejar, fazer coisas erradas, né? Depredar. Mas tá aí. Agora vai funcionar. Beleza? Vamos mais pra frente. Aí a frente do posto. Dia 13 de setembro, pô, dia 13 de agosto.
agosto, setembro, outubro, deixa eu ver. Essas datas foram que eu falei aqui, dia 13 de agosto. Houve uma promessa de que ia ser restaurada esse posto. Então agora dia 13 de outubro vai começar a restauração do nosso posto. Então, parabéns à nossa comunidade, que agora vai funcionar. O prefeito está vindo aí para mostrar, dar seu parecer de que agora vai resolver. E logo, logo estamos cobrando a escola. A creche escola vai voltar a funcionar, porque ela estava fechada por causa da pandemia, então já está começando. Vocês vão ver aqui um pouco dela, que é a parte de trás da creche escola. Essa é a parte de trás, vamos ver a parte da frente já já. O acesso aí da garagem do posto, né? Vocês estão vendo. Agora aqui é a parte de trás da quadra poliesportiva. E não é só essa, gente. Nesse quarteirão tem essa e outros quarteirões tem outras aí, viu? Essa aqui é a avenida principal. É a avenida principal aqui do nosso bairro Morada do Sol, onde passa o ônibus. E aqui é a creche escola. Aí é a creche escola da professora Edith Valo, que também vai ser inaugurada. Já foi, mas vai voltar ativa, né, depois dessa pandemia. Então nós estamos aqui mostrando aqui. Então aqui é a avenida principal. Nós, do lado de cá são as casas contempladas. Vamos mostrar para vocês agora as casas contempladas do Morada do Sol. E aqui essa obra ela foi retirada porque foi ocupada em lugar indevido. Aí fizeram uma, como vocês podem ver, fizeram uma feira, que é onde não pode, né? Frente à creche, aqui neste local. Então, como não pode, aí a polícia veio e interviu pela infraestrutura, a mando deles. Então, é isso, gente. Eu vou mostrar aqui para vocês. Agora vou mostrar mais um pouquinho sobre Morada do Sol. Aqui é a grande rotatória, ali a quadra poliesportiva que vocês estão vendo. Muito lixo, né? Tá batendo aqui. Muito lixo. Tem que dar uma melhorada aqui nesses acessos. A rua interditada ali. Tem que dar uma ajeitada nisso aqui. Vamos cobrar. Pois é, você vira o posto. A rotatória. E as casas contempladas. Agora vamos na lateral aqui. Da quadra, né? Aí, ó. Aí como essa tem uma, duas, três. Tem mais duas lá no outro quarteirão. Tem mais lá pra frente. Então aqui tem bastante quadra. A galera vem aqui jogar. Então aí, ó, você vê quatro quadras aqui no outro bairro. Tem mais três quadras na outra quadra da frente. Tem mais outra no lado do outro lado. Então aqui tem bastante quadra poliesportiva para os jovens. Venha conhecer o nosso bairro Morada do Sol. Barbearia, barbearia, frutaria, padaria, você tem aqui no nosso bairro. Não é só na avenida principal não, muitos outros lugares. Como vocês podem ver também na avenida principal, material de construção, próximo de você. Material de construção LC, é o lugar certo para você, né? Tá aí, ó. É aqui na avenida principal, ali vocês estão vendo a outra quadra.
Então, como eu disse, aqui é cheio de quadra. Ali é outra quadra. Você pode vir para cá. Venha morar. Venha ver. Aqui tem casa barato para você. Aqui, como em todo lugar, alguns bar, muita igreja para orar e enfrentar peleja. Ó, mais uma igreja ali, ó. Vocês estão vendo aí algumas casas. Tem lugares que a rua tá asfaltadinha, outras não, né? Agora, como todo lugar é constante problemas, buraco, né? A gente pode ver o tamanho dessa cratera, de uma das avenidas principais, a segunda avenida principal aqui do Morada do Sol. Tá tendo esse buraco, ó. Aí tem que ser resolvido, né? Tem que cobrar das autoridades. Tem que ter um carinho especial para com essa aqui, né, gente? Olha só, não pode. Uma cratera desse tamanho causa acidente, não? Então é desse jeito, ó. Tem que resolver esse problema aqui. Às vezes o carro tem que ir na contramão porque é complicado passar por aqui. E aí nós temos mercadinhos. Aqui é onde dá acesso ao parque. Ali, ó. O Mercado de Sabores. Outra igreja ali. Aí eu vou encerrando essa matéria só mostrando essas crateras. Olha só. Aqui são as casas da ocupação, mas nós somos cidadãos, então a gente precisa de ter livre acesso, um acesso de qualidade. Então, precisa de ter atenção aqui, né? Essas crateras, esses buracos aqui não tá certo. Tem que resolver esse problema aqui. Mas esse é o nosso bairro e estamos aqui e temos fé em Deus que vai ser resolvido esse problema. Então, valeu, gente.